Se você tem qualquer tipo de relacionamento com uma pessoa que seja manipuladora, egocêntrica ou até mesmo narcisista, provavelmente em algum momento essa relação se tornará disfuncional e muito instável para você, porque a pessoa tentará de alguma forma obter vantagens e usar do seu tempo, do seu recurso, da sua atenção como fonte de suprimento. Então é muito importante que você aprenda a colocar limites de forma saudável. Por isso, nesse vídeo, eu vou compartilhar com você um passo a passo bem objetivo para você entender o método ABCD, como estabelecer limites, recuperar a autoestima e se proteger dessas manipulações narcisistas e dessa chantagem emocional. Se você convive com uma pessoa que tenha o diagnóstico do transtorno da personalidade narcisista, como eu lembro em alguns vídeos aqui, a gente tem que lembrar que a pessoa tem um transtorno psiquiátrico, né? Que a pessoa tem um diagnóstico de um transtorno psiquiátrico. Portanto, ela tem uma inclinação, ela tem uma propensão a ter certos comportamentos que não necessariamente são comportamentos intencionais. A pessoa deliberadamente visa te causar algum grau de sofrimento ou alguma coisa nesse sentido. A pessoa tem características, tem necessidades emocionais que não foram atendidas, como eu falei no vídeo, que eu deixarei listado aqui no card. A pessoa aprende certos padrões de comportamento para tentar suprir ou compensar essas necessidades emocionais e o comportamento dela muitas vezes foge do próprio controle. Mas independente disso, nós temos sim que ter empatia, que ter respeito pela condição da pessoa, isso não exclui o fato de que muitas vezes, na maioria dos casos, o comportamento dessas pessoas acaba nos causando também algum impacto importante. Porque a pessoa, por definição, conforme lembra o Manual Diagnóstico e Estatístico de Transtornos Mentais da Associação Americana de Psiquiatria, o transtorno da personalidade narcisista é um conjunto de características que torna a pessoa propensa a ter ideias de grandiosidade, a ter necessidade de obter atenção especial constantemente e muitas vezes ausência de empatia, ou pelo menos prejuízos importantes na expressão da empatia. Portanto, conviver com uma pessoa assim tende a ser um relacionamento, tende a te proporcionar um relacionamento muito desafiador. Mas, óbvio, pessoas que não tenham o diagnóstico, eventualmente também serão egocêntricas, manipuladoras, também causarão um relacionamento tão ou até mais disfuncional do que pessoas com diagnóstico. O diagnóstico não é decreto de comportamento e a ausência do diagnóstico não é excludente do comportamento disfuncional. São apenas características que muitas vezes coincidem, certo? Mas esse método que eu vou compartilhar aqui, então, esses quatro passos para você aplicar, são válidos para você que convive com uma pessoa que tenha o diagnóstico, para você que convive com uma pessoa que não tem o diagnóstico, porque são princípios, né? São direcionamentos para você aplicar no seu relacionamento. A letra A do método ABCD corresponde ao autoconhecimento, a gente poderia acrescentar também a autorresponsabilidade, tá? Junto do autoconhecimento, né? Então, primeiro, você tem que conhecer quais são os seus limites, quais são os seus desejos, o que você busca em um relacionamento, o que você tolera e o que você não tolera. Isso tem que ficar muito claro, porque é isso que vai nortear quando você coloca limite e quando não, você não coloca. E uma vez que você tenha clareza do que você espera em um relacionamento, entra a autorresponsabilidade. Porque se eu espero determinado tipo de relacionamento com uma pessoa, claro, eu preciso conhecer pessoas e ter capacidade de identificar essas características, mas eu tenho a minha parte, a minha responsabilidade, no sentido de como que eu vou despertar o interesse de uma pessoa assim? O que eu preciso fazer para que uma pessoa assim me trate com respeito, para que eu mantenha a relação com uma pessoa assim? Uma vez que eu consigo me relacionar com essa pessoa, como que eu mantenho a relação funcional, saudável para ambos? Como que eu supro também as necessidades emocionais dessa pessoa de forma saudável, de forma espontânea? Então, eu tenho também um grau importante de responsabilidade acerca de quem eu me torno, quais características eu desenvolvo em mim, quais hábitos eu tento eliminar, quais comportamentos eu tento controlar e quais características eu tento ressignificar. Então, isso também é muito importante. Eu tenho que ter autoconhecimento junto da autorresponsabilidade. A letra B do método ABCD, então, nos orienta a desenvolvermos a blindagem emocional, proteção emocional mesmo, você se proteger das manipulações e das tentativas de obtenção de vantagem. Eu costumo orientar alguns pacientes individualmente a nunca estabelecer limites com muita raiva ou com muita agressividade, porque isso, infelizmente, acaba alimentando, por assim dizer, aquele comportamento, né? Aquele comportamento de obtenção mesmo, de atenção especial que o indivíduo com diagnóstico de transtorno de personalidade narcisista poderá ter. Então, eu sempre digo para que vocês coloquem limites de forma muito clara, muito respeitosa, muito coerente, mas
de forma muito racional, sem extrapolar muito, sem demonstrar raiva, sem demonstrar muita inquietação, porque isso acabaria sendo contraproducente. Então, é importante que você desenvolva também mecanismos assim de blindagem emocional para que você se proteja emocionalmente enquanto convive com esse indivíduo, seja ele seu pai, sua mãe, seu chefe, sua esposa, seu marido, enfim, qualquer pessoa que tenha esse comportamento de manipulação, é importante que você tenha uma blindagem emocional a respeito. A letra C do método ABCD diz respeito a controlar os impulsos, né? Controlar o ímpeto que muitas vezes a pessoa tem de chamar o parceiro ou a parceira de narcisista, de chamar o sogro ou a sogra de narcisista, de fazer acusações, de expor a pessoa, de tomar medidas drásticas, né? De causar muitas vezes uma difamação, uma calúnia, de causar danos morais para a pessoa. Tudo isso é usado contra você. Então, não importa o quão familiar você é com o conteúdo das áreas da saúde, não importa. A pessoa pode ter feito uma bateria de avaliação psiquiátrica, pode ter um laudo psiquiátrico, um laudo psicológico, constatando que de fato ela tem o diagnóstico do transtorno da personalidade narcisista. Ainda assim, você não tem o direito de expor essa informação. Se a pessoa de fato tem o diagnóstico, essa é uma informação privada, uma informação sigilosa. A Lei Geral de Proteção de Dados protege a privacidade das informações que dizem respeito ao nosso estado de saúde. Então, nós não temos o direito de violar isso. Nós não temos o direito de expor uma informação pessoal como essa. Se a pessoa tem ou não o diagnóstico, tudo bem. Eu não sou obrigado a conviver com essa pessoa. Eu não sou obrigado a casar num regime de comunhão de bens com uma pessoa, independente do motivo, independente do critério. Agora, independente qual seja o critério, eu não tenho o direito de ultrapassar os limites da lei. Então, eu não posso expor essa informação. E se a pessoa não tem o diagnóstico, eu tenho ainda menos direitos sobre acusá-la de narcisista e tudo mais, porque isso configura também, além de difamação, de injúria, qualquer coisa, isso também pode ser interpretado como se você tivesse, por exemplo, usando uma característica psiquiátrica como forma pejorativa. Então, isso pode ser enquadrado muitas vezes na lei da psicofobia ou qualquer outra questão, né, que a lei possa interpretar. Então, assim, característica diagnóstica, diagnóstico de transtorno psiquiátrico, não é adjetivo pejorativo. É uma condição de saúde que requer cuidado, que requer atenção, que requer respeito. E se a pessoa tem uma característica psicopatológica, ela precisa de orientação técnica, de orientação profissional, mas ela não pode ser tratada com desrespeito por conta disso, não pode ser exposta, não pode ser discriminada, e você que convive com essa pessoa não pode perder o controle e acabar acusando a pessoa, acabar prejudicando, de repente, sua reputação ou causando qualquer dano. Isso causará prejuízos importantes para a pessoa, mas você, eventualmente, acabará respondendo legalmente por isso. Então, tome muito cuidado, aprenda a controlar seus impulsos, tenha uma fala adequada, tenha controle na fala. Como eu falei, você não é obrigado a nada. Você não é obrigado a contratar essa pessoa para sua empresa, estabelecer uma sociedade profissional com ela, casar com ela, ter filhos com ela. Você tem todo o direito de colocar limites na pessoa. E se a pessoa ultrapassa os limites, de modo a cometer algum crime contra você, seja uma agressão física, da violência psicológica, qualquer coisa, existe o devido processo legal para isso. E você não pode, em hipótese alguma, é perder o controle dos impulsos e acabar causando um dano maior para si. Porque isso realmente não é nem um pouco producente. Então, desenvolver o controle dos impulsos é fundamental para a gente estabelecer limite de forma saudável em uma relação prejudicial. Por fim, a letra D do método ABCD diz respeito a desculpar-se. Caso você não tenha assistido ainda, eu vou deixar listado aqui no card também um vídeo onde eu falo sobre autossacrifício, que é uma característica da personalidade muito comum em empatas, né? Pessoas tidas como tendo excesso de empatia, que nada mais são do que pessoas que têm dificuldade para dizer não, pessoas que têm dificuldade para estabelecer limites e pessoas que muitas vezes se sentem profundamente responsáveis pelo bem-estar do outro, pela saúde do outro, pela estabilidade do outro e assim por diante. Então, se você tem essas características e convive com uma pessoa que ela é narcisista, egocêntrica, manipuladora, qualquer coisa, possivelmente você tem muita dificuldade para estabelecer limites porque você se sente responsável por isso. Você pode acabar se sentindo culpada ou culpado caso tente estabelecer algum limite de forma mais ríspida ou até mesmo terminar a relação. Então, é muito importante que uma vez que você tenha o autoconhecimento, que você tenha a blindagem emocional e o controle dos impulsos,
você se desculpe, né? Você desculpe a si próprio ou própria, pelo fato de que a relação não deu certo, que você investiu tempo e energia na relação, mas não foi possível ter uma relação saudável com essa pessoa e tá tudo bem. Você tem o direito de colocar limites, você tem o direito de terminar a relação e seguir sua vida dentro daquilo que você acredita que faz sentido para você. Então, isso também é muito importante. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Caso tenha alguma dúvida, por favor, deixe aqui nos comentários, que tão logo for possível eu entro em contato respondendo também. E me diga o que você tem dúvida, o que você acha que faz ou não faz sentido aqui, que eu terei o maior prazer em interagir com você aqui nos comentários também. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.